Bom dia, senhoras e senhores! E aí, rapaziada? Ah, tudo suave na nave? Irmão Lobuzão, boa na lagoa, doidão. Mano, é o seguinte, enquanto eu tiver esse microfone estéreo, ele não ficou muito legal. Entendeu? Então, os vídeos deram uma segurada aí, até eu descolar um microfonezinho novo, deixa eu dar uma arrumada no capacete aqui, pá. Deu uma segurada. E além disso, nossa, mano, que doença, que maluco, velho, meu Deus do céu, maluco do Fox. Tô achando que o cara vai parar, o cara tá vindo, mano. Tá louco, mano, é só coisa que acontece na fazendinha, esses fazendeiros são terríveis, viu, mano. Meu Deus do céu. Até perdi o foco, então assim, só pra dar uma justificativa pra vocês, pô, tio Durão arrumou a moto e nada de vídeo, né, mano, os vídeos tá mó devagar. Então tem esse motivo aí do microfone, né, mano? O microfone não tá legal. E, mano, olha a minha voz. O que acontece? Garganta inflamada, tio. Garganta deu uma inflamada legal, mano. E aí vocês sabem, né, mano? Se vocês não sabem, eu vou contar. Nós tínhamos no Brasil apenas uma empresa que fazia aquele medicamento chamado Bezetacil. E esse é o medicamento que, assim, eu tomava num dia, no máximo em 2 dias depois, a minha garganta tava zero bala. Mas acontece que essa única empresa responsável por fazer esse medicamento no Brasil faliu. Ah, que maravilha! Faliu! A empresa faliu, doido! E aí, o que acontece? Enquanto o tio Durão fica com a garganta inflamada, vai no médico, o médico dá aquela injeçãozinha de Voltaren pra passar a dor, né, mano? Mas não adianta nada pra inflamação. Ó, eu vou te dar uma injeção aqui, tal, só pra dar uma aliviada na sua dor. Aí eu nem fui, né, mano? Porque aí, tipo assim, né, eu vou tomar injeção, mano, vai doer pra caramba. A região do bacon, né? Os glúteos ali, ó. Nádegas. Aí vai doer um bagulho pra caramba. Pra poder depois, primeiro eu sinto dor, pra depois passar dor. Pra depois, quando o remédio passar o efeito, eu sentir dor tudo de novo. Ah, mano, deixa quieto, né, velho? Então eu já sei que não vai rolar. E eu já sei qual comprimido que eu tenho que tomar. Então a gente vai lá, compra os comprimidos e toma, né, velho? Só que aí, doidão, 4, 5 dias, uma semana pra ficar bom. E olha lá, aí mijão! Os caras mijando, mano, aí ó, aguarda aí na frente. Ô tio, vocês tinham que fazer alguma coisa, né, velho? Os caras tinham que, mano, vocês são guarda, mano. Vocês tinham que chegar lá e grampear o maluco tá mijando, velho, na pista, na beira da pista, velho. Ei, Jesus amado. Mas suave, suave. Ó, hoje o vídeo vai ficar da hora. Tem mijão na pista, mano. Tem o maluco do Fox querendo passar em cima de todo mundo. Ah, beleza. A voz do tio Durão parecendo um pato rouco, mano. Da hora. Mas então é isso, né, velho? É por isso que, tipo assim, tá meio devagar de vídeo, né? Primeiro microfone, pra dar uma zica, né, velho? Microfone externo não ficou legal. Ai, tio Lu! Faz um microfone mono aí pra mim, tio Lu. Vou precisar. Desculpa aí, galera. Então, né, depois tem a situação da garganta do tio Durão. Eu tô falando aqui, tô sentindo uma dor do caramba, velho. Então fazer o quê, né, velho? Tem que... Vamos dar uma segurada, né, tio? Tô nem cantando lá na igreja, velho. Tio Durão cantante, moleque. Subiu o nível. Antes eu cantava só no chuveiro, mano. Agora eu canto no altar também. Subi o nível, moleque. Subi pra caramba, mano. Da hora. Tio Durão folgado, hein? Passa a mão no busão. Obrigado. Mas então, rapaziada, então é isso, né, mano? Então é isso, né? Deixar aí pra vocês aí aquele salve. Ó, tio Durão tá vivo, não morreu não. Os vídeos tá meio devagar, mas... Vai sair os vídeos. Eu espero que o microfone esteja funcionando perfeitamente aí pra vocês. Ainda que o áudio não fique muito bom, mas pelo menos dê pra vocês ver o videozinho aí. E é isso, né, mano?
E como eu disse lá, o apóstolo Paulo, tudo posso naquele que me fortalece, doidão. Significa que, malandro, se tiver que fazer vídeo com a garganta inflamada, tudo posso naquele que me fortalece, mano. Tá ligado? Porque minha força não vem de mim, mano. Minha força vem de Deus. Então é isso, né? Espero que tenha explicado direitinho aí pra vocês. Não me abandonem, por favor. Continue canal do Tio Durão acompanhando as peripécias do motociclista evangélico em cima da sua moto verde nas ruas de Santana de Parnaíba. Malandro, o que foi isso que eu falei agora? Mas enfim, é isso aí. Aquele abraço. Fiquem todos com Deus. Tô parecendo o Pato Dono. Uau! E até o próximo vídeo, moleque. Fui!